comunidade guardá-las já na saudade. É, 408, Pernambuco. Apaixonado e fanzaço por esse, que se vem separo. Bel 408. One love.
408. São Lourenço da Mata. Apaixonado em Osasco, conheci Severino Sotero. Lourenço da Mata. Estou adjudicando a natureza.
Arena. Arena de Pernambuco. There's no room. No space to rent in this town. You're out of luck. And the reason that you had to care, traffic is stuck. You're not moving anywhere. Running around the rent. São Lourenço da Mata.
lá no posto primeiro, arrumava? É, lá. Ah, então só tem lá. Tem outro lugar, não. O cara lá, até o cara. Mas o caminho aqui é o mesmo, né? Nossa, o peixe vai entrar errado. Você pegou o quê? Vai estar indo pra onde? Deve botar tudo de novo, esse é nosso pegar pra fazer. Vai voltar, volta aí, esquerda, volta aí, esquerda. Aí, ó. Agora voltar. Região metropolitana de Recife, curado. Quatro. Ah, eu vou curar.
7-Eleven. You stop in for a pack of cigarettes. Don't smoke, don't even want to. Hey man, check your chain. Dressed up like a car. Parece uma estrada na lua, só tem buraco. Red lights, gray morning. You stumble out of a hole in the ground. A vampire or a victim. Depends on who's around. Sua buraqueira. Miami, New Orleans, yeah. Toca assim. London, Belfast, Glastonbury. And if you listen, I can call. And if you jump, you just might fall. And if you shout, I'll only. If I could.
apaixonado e fantástico por esse caixete da visão. João Campo, e essa barreira vai ficar assim mesmo. As margens da BR-101 Sul aqui no Imbura. Segunda, 11 de janeiro de 2021. Barra do Imbura, Recife. Apaixonado e fanzasso por Recife, você vê isso até.
When the world is out, the world is not your kind of thing. Full of shooting stars, brighter as the vanishing. Aí, caminhão, aí. You've seen enough to know it's children who see. You're still free enough to wake up on a bed or a beach. You're the best thing about me, the best thing that ever happened, boy. You're the best thing about me, the kind of trouble that you enjoy. Time be shooting off my mouth. That's another great thing about me. I have everything, but I feel like nothing at all. There's no risky thing for a man who's determined to fall. Time, kiss and tell.
capital Jaboatão. Onde é, Heitor? Ah, pra direita aí, pra direita.